Oh, boa tarde a toda a gente, boa tarde. Seja bem-vindo ao meu canal, o teu canal, nosso canal. É isso o cenário que vocês estão a ver, esse helicóptero parece de guerra. Barulho. Deixa no voar mais, pá. Ora. Voar mais desse, pá. O helicóptero de resgate aí. Doze 25, South Africa. É isso aí, pessoal, não se esqueça de se inscrever no canal e deixar seu like aí para mais vídeos. Isso me dá também motivo de eu fazer mais vídeos. Muito obrigado. Acho que há uma pessoa que está ali grave. Ali estou a ver os agentes da emergência aí. Parece que tem alguém que está grave ali. Ah, está saindo uma senhora. Sai de resgate. Aqui tem várias cores de helicóptero que estão a pousar aqui. E sai esse, entra o outro. Essa pista aqui entram muitos helicópteros de resgate. Porque outros helicópteros vão para Chinavano, outros para Ilha Mariana, outros não sei para Maputo, por aí. Tá aí, pessoal, o helicóptero. O outro está ali, deu volta porque tem um outro aí na pista. Então aqui está dando manobra para dar o espaço ao outro sair. Como estão a ver. Voltou porque tem um outro aqui. Mas está para sair. Tá aí, está a ver, aí está a sair um, tá? Está a dar espaço ao outro. Aquele foi, está a vir o outro, está ali, estão a ver, está a vir pousar o outro aqui. Está ali o outro, o terceiro, que estão a ver aí, é o terceiro, esses dois aqui estão a vir aqui. Esse parece que é um helicóptero militar. É. Aqui também está a dar espaço a isso. Esse aqui está a voltar também. Olha, pousar aqui é uma escala. Aquele vai ter que manter no ar a circular para dar tempo a esse aqui. Acho que esse aqui tem mais emergência esse. Está a ver? Aquele ainda está a circular para dar espaço àquele outro. É outro helicóptero esse. Esse é, parece que é helicóptero militar, não sei. Ele correava solto ali. Aqui há um trabalho que está a ser feito dia por dia aqui. Aquele ainda está a circular ali no ar. Estão a ver as vítimas. Agora aquele que está a vir. Agora desse tem esse que está aqui. E antes de mais nada também não se esqueça de se inscrever no canal e deixar o like, pessoal. Deixar o like e se inscrever no canal, pessoal, isso é muito bom, me ajuda muito para eu poder vir aqui amanhã fazer mais vídeos, mostrar. Então são dois helicópteros aí a pousarem. O outro está a sair. Ficou aquele.
Então, é isso aí, pessoal. Vou ter que cortar o vídeo. Termino por aqui. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o like. É um favor, muito pedido mesmo que estou a fazer. É um pedido. E está ali o outro helicóptero a vir. Apesar que saiu outro, está ali o outro a vir lá. Saiu agora um agora. Eram dois com esse aqui. Agora está a vir o terceiro. Tá aí o outro. Tá a pousar. Aqui já pousaram dois helicópteros já ao mesmo tempo. E isso aqui vai se dar mal, porque estou a ouvir um rumor que abriram mais uma outra barragem lá na África do Sul. A água está a caminho. Mas abriram outra água. Olha a água que temos aqui. Assim baixou, esse nível de água baixou. E abriram mais outra barragem. Imagina se abriram outra. Como é que vão ficar as pessoas? Ainda que estão lá. Me refiro de Chinavani, Ilha Mariana e outros pontos também. Então, vamos lá rezar, pessoal, ali também para nossos irmãos que ainda se encontram lá nos locais de cheias, né? Esse cenário que estamos aqui a acompanhar dia após dia aqui no distrito da Manhissa, localidade 3 de fevereiro aqui. Então, estamos indo, pessoal. Até lá.